Boa tarde a todos. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A todos os peregrinos aqui presentes, as nossas saudações. Sede bem-vindos a este santuário, sentir a alegria de que Jesus e Maria caminham connosco. Vamos rezar o nosso rosário em louvor do coração imaculado de Maria, para que ela interceda por nós junto do seu Filho. Foi neste lugar, onde está esta capelinha, que Nossa Senhora apareceu aos pastorinhos, Lúcia, Francisco e Jacinta, e fez-lhe este pedido: rezem o terço todos os dias pela conversão dos pecadores. A oração do terço deve levar-nos à nossa conversão. Estamos no princípio, mês de agosto, em que milhares de peregrinos vêm a este santuário para agradecerem à Mãe que os acolhe e também têm confiança em pedir à Mãe, que está sempre atenta aos pedidos dos seus filhos. Em agosto de 1917, a Senhora vestida de branco não apareceu aqui porque os pastorinhos estavam presos em Orém, mas vai aparecer nos Valinhos no dia 19. Neste contexto, diz Lúcia no seu último escrito, que podem os homens diante do poder, sabedoria, misericórdia de Deus. Ele, no silêncio e na paz, confunde os que se julgam mais fortes e poderosos. Estas palavras de Lúcia, podemos aplicá-las hoje na nossa vida e no nosso mundo. Ninguém confunde a sabedoria de Deus. O santuário todos os anos tem um tema para reflexão. Este ano é Peregrinar em Igreja, Tempo de Graça e Misericórdia. Todos somos peregrinos nesta terra. Todos vamos a caminho da Terra Prometida. E esta peregrinação devemos fazê-la em Igreja que nos acolhe. E tantos peregrinam rumo a este santuário. Mas além da nossa peregrinação física, de um lugar para o outro, temos que fazer também a nossa peregrinação interior, que nos leva até Deus e os irmãos. Vamos rezar os mistérios luminosos do Rosário. Estes mistérios são uma pregação do Reino de Deus na vida pública de Jesus. E a história da salvação está perfeitamente representada nos mistérios do Rosário. O Rosário convida-nos a contemplar passagens fundamentais do Evangelho e da vida de Maria. Que Maria nos ajude a rezar com o Evangelho de seu Filho. O afeto à Mãe de Deus e a devoção ao Santo Rosário mostrou toda a sua força na tradição da Ordem de São Domingos. O Rosário deve ser para nós uma escola de pregação e de espiritualidade cristã. Estamos também a celebrar este ano o ano missionário. Cristo foi o primeiro missionário enviado pelo Pai. Todos temos que ser missionários no lugar onde nos encontramos. Todos recebemos a missão de ir e ensinar. Mas nesta missão, há alguns que são chamados a outra missão em outros países. E por isso, deixam tudo. Família, amigos, terras, porque Deus assim lhes pediu. Vamos ter as intenções do Santo Padre. Todas as intenções recomendadas a este santuário, principalmente as vossas imigrantes que aqui se encontram e os que vêm a caminho. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Esmagaste, ó Virgem,
da bela Imaculada, a cabeça envenenada do dragão enganador. Aqui vimos, mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Primeiro mistério, o batismo de Jesus. Nesse tempo veio Jesus da Galileia ter com João ao Jordão para ser batizado por ele. Uma vez batizado, Jesus saiu da água e eis que os céus que se lhe abriram e viu o Espírito de Deus descer como uma pomba e veio sobre ele uma voz vinda do céu que dizia: Este é o meu Filho muito amado, no qual pus toda a minha complacência. O batismo dá-nos a graça de renascermos no Pai, no Filho e no Espírito Santo como novas criaturas. É a confirmação da nossa identidade cristã. Procuremos vivê-la com dignidade. Honra a caminho da santidade. Lembramos-te, Senhor, e confiamos à tua mãe e nossa mãe, as crianças que este ano receberam o batismo, e muito em particular aquelas que ainda não são batizadas. E por todos nós, para que sejamos testemunhas vivas do nosso batismo, onde quer que nos encontremos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre.
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina. Senhor, terra inteira, cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu és a luz que ilumina a minha. Segundo mistério, a revelação de Jesus nas bodas de Caná. A transformação de água em vinho fez das bodas de Caná um sinal luminoso da alegria do reino de Deus. Foi Maria, mãe e discípula de Jesus, quem deu conta que sem vinho não havia alegria, recomendando que fizessem o que ele mandasse. Com quanta discrição, moderação e abertura ao plano de Deus, é feito o pedido de Maria a Jesus para que realizasse o milagre de transformar a água em vinho. Assim também nós devemos pedir com docilidade e confiança, sabendo que Deus nunca deixará faltar o que necessitamos para a nossa salvação. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre.
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ave. Maria, Mãe da Igreja, Santa Maria, minha Mãe. Ave Maria, Mãe da Igreja, Santa Maria, minha Mãe. Tu és a estrela, tu és a verdade, tu és caminho. Santa Maria, minha Mãe, Ave Maria, Mãe da Igreja, Santa Maria, minha Terceiro mistério, o anúncio do reino de Deus. Jesus foi para a Galileia e proclamava o Evangelho de Deus, dizendo: completou-se o tempo e o reino de Deus está próximo. Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. A palavra de Jesus é um cântico de luz que nos desperta para o reino de Deus. Ninguém o acolhe bem sem se converter, mas a misericórdia de Jesus purifica-nos. Também aqui, neste lugar sagrado, Maria veio fazer um apelo à conversão. Rezai. Rezai muito pela conversão dos pecadores. A experiência de Deus é a experiência do amor que deve marcar as nossas vidas. Pedimos neste mistério a Jesus que nos dê luz e força para vivermos o espírito das bem-aventuranças. E como cristãos, seremos anunciadores deste reino, na verdade e alegria, e principalmente pelo nosso testemunho. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, guarda nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
as nações e proclamar feliz boa nova aos seus pobres. Por isso eu exulto em Deus meu Salvador. O amor de Deus repousa em mim, o amor de Deus me consagrou. O amor de Deus me enviou anunciar a paz e o bem. O amor de Deus me enviou anunciar a paz e o Quarto mistério, a transfiguração de Jesus. 6 dias depois, Jesus tomou consigo a Pedro, Tiago e João e levou-os sozinhos para um lugar retirado sobre uma alta montanha. Ali foi transfigurado diante deles. O seu rosto resplandeceu como o sol e as vestes
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Quinto mistério, a instituição. Momentos, ficando de pé na hora da cruz, escutando os lábios do Filho o seu testamento espiritual. Eis a tua mãe. Como na apresentação do templo, ela renova nessa ocasião essa entrega do próprio Filho de Deus no plano de Deus. Pedimos neste momento mistério por intercessão do Imaculado Coração de Maria, para que nós, cristãos, saibamos viver este grande mistério da Eucaristia com mais amor, verdade, na alegria da partilha com os outros. Só assim a nossa Eucaristia terá sentido. Como eu vos fiz, fazei vós também. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisarem. O Senhor alimentou-nos com a flor da farinha e saciou-nos com o mel dos rochedos e saciou-nos com o mel dos rochedos. Aclamai a Deus nossa força, aplaudi ao Deus de Jacó. O Senhor alimentou-nos com a flor da farinha e saciou-nos com o mel dos rochedos e saciou-nos com o mel dos rochedos. Rezemos três Ave-Marias pelas intenções que Nossa Senhora aqui recomendou em Fátima: a conversão dos pecadores, pela paz no mundo e pelo Santo Padre, e também pelas vossas intenções particulares. Ave-Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, Imaculado Coração de Maria, a nossa salvação. Salve a Rainha, Mãe de Misericórdia e da doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrais, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. A 13 de maio, na cova da Iria, apareceu brilhando a Virgem Maria. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Com doces palavras